Fala aí, sobreviventes. Eu não virei o Hulk, tá? Mas eu tô verde, igual uma ervilha. Mas tô de boa. Ó, agora são exatamente 19h17. A gente deu um probleminha aqui, a gente não encontrou um canto que a gente queria para dormir de rede. Então a gente improvisou aqui com uma lona, e o Gabriel. Improvisou aqui com uma lona. E vamos dormir por aqui, na beirada do rio aqui das Cachoeirinhas. A gente agora acabou de fazer um risoto aqui com direito a bacon, calabresa e tudo. O Gabriel ainda tá ali se queimando e comendo. A gente trouxe as cadeirinhas, ó, porque o conforto no camping é igual uma comidinha quente, faz toda a diferença. Aqui tá friozinho agora, deve estar uns 12 graus. Tem do lado de um rio, né? Então hoje esse aqui vai ser o nosso ponto. Se der, eu vou gravando mais alguma coisa para mostrar depois.